Boa tarde, Fial. Tamo junto, vai Corinthians. Vamos falar hoje aí desse pré-clássico, né? Estamos aí nas portas de mais um clássico do Campeonato Brasileiro. Mais uma vez contra o 100 Mundial. Nunca serão, jamais serão, nunca terão o prazer de gritar é campeão do mundo. Nunca. Mundial é para poucos, não para porcos, só para lembrar. E hoje, o meu convidado especial, meu do meu amigo capitão corintiano, é nada mais, nada menos que um cara que adorava marcar gol no Palmeiras, né? Jogo contra a porcada, tinha gol dele, não tinha por onde correr. E é ele, Mirandinha. Mirandinha tá conosco hoje. Eu vibrei com muitos gols do Miranda contra a porcada. E vem conosco aí, né? Agitar esse pré-jogo, falar muito de Corinthians, dos gols que ele marcou contra o Palmeiras, a alegria de vencer a porcada, né? E o temor que eles tinham de Mirandinha em campo. Mas temos novidades também, informações. O time vem treinando. Treinando assim, né? Treino subindo é treino. Treino. Por setor. Um treinador que dá um, às vezes, dois coletivos na semana. Na semana. Ouçam bem. Na semana. E agora, deu de agora ser professor Pardal. Ele resolveu virar Pardal de vez. Agora ele está querendo inventar jogador de posição que não existe. Primeiro, essa história de inventar Xavier como zagueiro. E a sua nova invenção maluca é Renato Augusto de primeiro volante. Pasmem, fiel. Renato Augusto treinou de primeiro volante ontem no time do Corinthians. Eu não sei se eu xingo, se eu choro, se eu vou na porta do Parque São Jorge, pergunto pro Duílio se ele está com algum problema mental, se o Roberto de Andrade, o voodoo, é muito forte. Porque é incrível que 99% da fiel torcida. Gente, 99% clamam a saída do Silvinho. Sabe? Já não tá nem mais. Não adianta mais brigar. Ir lá fazer, sabe? A gente faz tudo isso. Mas o que rola é que não chega pra gente. Então, Silvinho é um mal dentro do Corinthians, só não vê quem não quer. Depois ele testou o Cantillo com o primeiro volante. O Cantillo não marca ninguém também. Aí fica a pergunta. Se ele escalar Cantillo, a dúvida dele é o terceiro homem do meio campo. E aí a dúvida fica entre Gabriel Pereira e Renato Augusto iniciar o jogo. Quem vai marcar esse meio campo? O Cantillo não marca bem. A tendência é que ele entre com o Juliano e com o Renato Augusto, voltando para marcar. Resumindo, o time atrás da linha da bola. Não vai mudar nada. E o Corinthians deve vir com o seu time, com a defesa que ele acha sensacional, só ele acha. Consegue a renovação do Renato, do Fábio Santos, né? 36 anos como lateral. Que não vem jogando bem. Mas renova o contrato por mais um ano até o final de 22, com aumento ainda. Mas vamos renovar do Hugo Borges. Tem tudo para arrebentar no futebol. Um artilheiro nato. Infelizmente, graças a esse cidadão aí, essa corja que veio do Vasco da Gama, que ele veio brigado no Vasco. E o Roberto Andrade, que não entende bolufa nenhuma de futebol. O garoto, ele realmente não vai ter seu contrato renovado. A não ser que muita coisa mude, que eu acho difícil. Bom, o Corinthians deve jogar com Cássio, Fábio, desculpe, Cássio, Fagner, João Vitor, Gil e Fábio Santos, contrato renovado. Cantillo, ou Renato Augusto. Muito difícil, Xavier. Juliano, Renato ou Gabriel Pereira. Na frente, Guedes, Jô e William. Esquema tático: Guedes e William correndo atrás dos laterais do Palmeiras. Todo mundo atrás da linha da bola. O Jô dando um miguezinho, como ele dá todo o jogo todo. E é isso. E eu quero saber quem vai marcar nesse meio-campo. Eu não acredito que 99% da torcida esteja errada. Tá? Então eu espero que a diretoria tome tento e olhe para os números, que contrafatos são argumentos.
treinador que tem a pior índice de campanha dentro de casa, não dá pra ser técnico do Corinthians. Silvinho já deu faz tempo, só não vê quem não quer. Sobre Paulinho, rapidinho. Paulinho continua as conversas, estão caminhando, números já estão à mesa, todo mundo já sabe que pode ser pago, todo mundo já sabe que pode vir a receber, então não tem muito o que esperar. É, eu acredito que em breve isso também estará solucionado. Houve aí agora, né, alguns capítulos de dramatização, mas o Grêmio entrou no negócio querendo um jogador para o ano que vem. Eu não acredito que ele vá para o Olímpico. É, e dois clubes de fora do país. Também não acredito que vai dar negociação. Nesse mercado intermediário, eu acho que ele não vai se arriscar como se arriscou na Arábia, não. Mas vamos aguardar. Mas as conversas estão adiantadas, estão indo bem. Eu acho que ele desembarca aqui no Corinthians, tá ok? Então, galera, é isso. O Corinthians é praticamente pronto. É um jogo de vida ou morte, sim. O Corinthians precisa da vitória. Não dá mais para ficar empatando e perdendo em casa. Se o Silvinho trate de ser treinador urgentemente, ou peça para sair, que é muito mais fácil e muito mais louvável, né? Basta ele se tocar. Legal? Então é isso, fiel. O time está aí, está sendo montado, com os erros do nosso treinador, mas acredito muito na vitória, porque aqui é Corinthians. E nós temos que acreditar sempre na vitória. Mesmo que para isso teremos o prejuízo, né? O ônus de carregar Silvinho por mais algum tempo à frente do Coringão, tá? É, um empate, eu vejo como um péssimo resultado. Os caras estão disputando Libertadores, estão focados em outra competição. Não acredito que venha com todo o time reserva, mas também não acredito que venha com todo o titular. Deve ter uma mescla. E a chance do Corinthians agora sim se impor no campeonato e pensar realmente como um time grande, buscar a pontuação necessária para lá na frente estar na fase de grupos da Libertadores. Para não correr risco de esperar até uma janela abrir com vantagem de jogadores que podem vir sem contrato para o clube e isso atrasar a formatação do elenco, tá? E outra, time que entra em fase de grupos começa em fevereiro, março, a participar da competição. Dá tempo o time entrar em forma, o time ganhar ritmo de jogo, coisa que não dá quando se vai como, ah, não, você vai fazer o um mata-mata aí, 29 de janeiro, por exemplo. O time se apresenta em 6 de janeiro. 20 dias de treinamento dá para fazer o quê? Né? Lembrando que aí, o senhor Vladimir já está um. Não, desculpe, gente. O Fábio Santos está desde o ano passado tentando entrar em forma, né? Assim como o Cássio. O Gil não quero nem comentar mais. Não consegue sair do chão. Lembrei de Vladimir, lembrei que é um jogador que não parava de jogar, né, constantemente com a nossa camisa. Então, galera, é isso. As informações dos jogos é essa hoje. Nós vamos trazer mais detalhes à noite. Lembrando, hein? Lembrando que ele está testando o Renato Augusto como primeiro volante. Isso é um absurdo. Um absurdo. E lembrando também que o Mirandinha é nosso convidado essa noite. Se inscreva no canal, deixe o seu like. Tamo junto e vai, Corinthians. Valeu, fiel.